Boa noite. Boa noite a todos. É muita alegria, então, que a gente... Nós começamos a nossa conexão, né? Só um minutinho, só me organizar aqui. E eu queria apresentar quem está conosco nessa noite, Padre Geraldo Demore, reitor. Gente, só estou me organizando aqui por causa de um atrasozinho na voz. Bom, Padre Jaldemir Vitório, Padre Elton Vitoriano, Padre Francis Pestrini, Raquel Lela, aluna do curso de Filosofia, Zuleika Silvano, do Departamento de Teologia, irmã Júlia Kevin, também nossa aluna aí da FAGE, né? Então, nós estamos felizes, né, por podermos nos reunir, ainda que virtualmente, nos encontrarmos ainda que de forma, né, não presencial, mas foi um desejo da FAGE de proporcionar esse momento em que nós podemos compartilhar de alguma forma, né, de uma forma mais leve, mais descontraída, já que a gente compreende a FAGE não apenas como um espaço de aprendizagem, de excelência acadêmica, mas também um espaço onde a gente troca afetos, onde a gente cresce juntos, em todos os aspectos, em todas as dimensões da nossa humanidade, né? Então, esse é o momento em que a gente vai ter uma palavra, onde nós nos reunimos aqui, embora, infelizmente, não é possível que todos os alunos, os funcionários, os professores possam se ver, porque é uma comunidade relativamente grande para caber aqui na tela do computador, né? A gente avançou muito na tecnologia, mas a tecnologia não consegue substituir essa possibilidade do encontro, né, do olho no olho, que a gente precisa tanto e que a gente tem sentido tanta falta. Então, nós vamos passar aqui uma hora, né, em que a gente vai ter música, poesia, é uma surpresa aí que a irmã Zuleika nos reserva também, palavras, né, dos nossos professores, e é isso. Sejam todos muito bem-vindos, vocês têm aí o chat, né? Vocês não, infelizmente, é impossível a fala, né, oral, mas vocês, por favor, coloquem suas observações, suas contribuições, quem tiver alguma pergunta para fazer, que a gente vai ter um momento no final para responder alguma pergunta que vocês, porventura, tenham. E por favor, participem com a gente, né, ainda que de forma um pouco limitada, mas vamos estar presentes da forma como for possível, tá bom? Passo, então, a palavra para o Padre Geraldo Demore, reitor da FAGE. Então, boa noite a cada um e a cada uma de vocês que nos acompanham nesse momento, assim, de encontro, de um pouco matar a saudade, embora, claro, que a gente mate a saudade somente se encontrando, né? Mas é uma forma de encontro também. A gente está nesse distanciamento há muitos dias já, quase 3 meses, e a gente está morrendo de saudade. Mas uma forma de matar a saudade é essa, a gente pelo menos se ver, né? Certamente para nós,
pelo menos eu que sou professor, né, é uma frustração muito grande não poder estar vendo, né, vocês, né, porque mesmo nas aulas, nem sempre a gente consegue ver os alunos, né, a gente tem uma interação através do chat e tudo, mas não consegue ver sempre. Então, eu queria, assim, acolher cada um e cada uma, dizer que é uma alegria estarmos aqui nessa noite, para esse momento de conversa, também de animar-se mutuamente. Nós, mais do que nunca, precisamos de deixar-nos motivar, animar, não perder o foco, não perder a esperança. Tem muita coisa ruim, não só o vírus, né? Tem coisas talvez até piores do que o vírus acontecendo em nosso país. Tudo isso, às vezes, pode nos desmotivar, nos desorientar, tirar-nos do foco. Eu acredito que, nesse momento, talvez nós, como comunidade acadêmica, tenhamos, sob muitos pontos de vista, alguns privilégios, né? E, dentre esses, o poder refletir, pensar, e essa faculdade, né, que se diz uma escola de pensar, que ela possa nos ajudar a pensar este tempo de pandemia, este tempo também que passa o nosso país, um tempo tão difícil, tão crítico, e que a gente possa, através dos nossos estudos, das nossas reflexões, das nossas pesquisas, que a gente possa animar a esperança de cada um de nós, primeiro, para que a gente possa motivar tantas outras pessoas com as quais nós temos relações. Então, bem-vindos, bem-vindas para essa noite, para este momento, Phage Conexão. Obrigada, Padre Geraldo. Agora eu queria convidar o Padre Jaldemir Vitório para um momento de espiritualidade com a gente. Padre Vitório, o senhor tem que habilitar o seu microfone, está desabilitado. Desculpa. Aí, agora nós estamos vivendo esses momentos fortes da liturgia, a Quaresma, a Páscoa e agora Pentecostes, nesse tempo de anormalidade, onde nós não podemos nos encontrar. Estando nós, às vésperas da festa de Pentecostes, nesse momento de espiritualidade, eu gostaria de rezar com vocês que estão nos acompanhando nesta live um hino muito antigo da nossa igreja, do século XI, XII, e que permanece na liturgia até hoje. É a sequência da missa de domingo e é exatamente uma invocação ao Espírito Criador. Veni Creator Spiritus. Nós estamos vivendo num momento de morte, num momento de incerteza social, política, econômica, e mais do que nunca, nós que somos pessoas de fé, temos necessidade de voltar ao Espírito, deixar o Espírito agir em nós para não cairmos no desespero, no pessimismo, na lamentação, mas, pelo contrário, na força do Espírito, mantermos a fé, a esperança e a caridade. Vem, ó Santo Espírito, e da tua luz celeste, soltando raios piedosos, nossos ânimos reveste. Pai carinhoso dos pobres, distribuidor da riqueza, vem, ó luz dos corações, amparar a natureza. Vem, Consolador Supremo, das almas hóspede amável, suavíssimo refrigério do mortal insaciável. És no trabalho descanso, refresco na calma ardente, és no pranto doce alívio de um ânimo penitente. Suave origem do bem, ó fonte da luz divina, enche nossos corações,
nossas almas ilumina. Sem o teu celeste influxo, no mortal nada perfeito, a tudo quanto é nocivo está o homem sujeito. Lavo que nele há de impuro, quanto há de árido umedece, sara-lhe quanto é moléstia, quanto na vida padece. O que há de dureza branda, o que há de mais frio aquece. Endireita o desvairado, que o caminho desconhece. Os sete dons com que alentas, os que humildes te confessam, aos teus devotos concede, sempre fiéis tu mereçam. Por virtudes merecidas, dá-lhes fim que leve aos céus, dá-lhes eternas delícias, que aos bons prometes, meu Deus. Que o Espírito enche o nosso coração, que o Espírito Criador, vivificador, esteja conosco nesse tempo e que nós, que somos mulheres e homens de fé, possamos dar testemunho de que, pela força do Espírito, é possível enfrentar, atravessar e vencer todas as tribulações, inclusive a tribulação de uma pandemia. Que o Espírito nos dê muita força. É essa graça que eu peço para todos nós da FAGE e para todas as pessoas do nosso mundo. Assim seja. Assim seja. Amém. Obrigada, Padre Vitório, por esse momento, por essa festa. E agora nós vamos para um momento de... Continuando, né, esse momento de interioridade, de voltar para dentro e refletir um pouco sobre esse momento que a gente está vivendo com o tom da música. Eu quero convidar a irmã Júlia Kevin Trindade Silva, que sumiu da tela. Sumiu? Sumiu. Aí, apareceu. A Júlia, então, que vai nos presentear com o dom da música. Ela que é aluna do curso de filosofia, né? Isso da FAGE. Boa noite, paz e bem. Então, para aquecer a nossa conexão, duas canções. A primeira, Dia Especial. Se alguém já me deu, não pediu mais nada em troca, pense bem, pois é um dia especial. Eu sei, não é sempre que a gente encontra alguém que faça bem, que nos leve e deixe temporar. O amor é maior que tudo do que todos ateados. Mas o olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em um mundo de amor e acordei neste mundo marginal. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar, que me acalma e me dá força pra encarar. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar, que me acalma e me dá força pra encarar. E agora, Amor de Índio, do Beto Guedes. Tudo que move é sagrado e remove as montanhas com todo cuidado, meu amor. Enquanto a chama arder, todo dia te quer passar.
tudo viver ao teu lado, com o arco da promessa, o vaso pintado pra durar. Abelha trazendo mel, vale o tempo que não voou. A estrela caiu do céu, o pedido que se pensou, o destino que se cumpriu, de sentir seu calor e ser tu. Todo dia é de viver, ser o que for e ser tu. Sim, todo amor é sagrado, e o fruto do trabalho é mais que sagrado, meu amor. A massa que faz o pão vale a luz do teu suor. Lembra que o sol é sagrado e alimenta de horizontes o tempo acordado de viver. No inverno te proteger, no verão sair pra pescar, no outono te conhecer, primavera poder gostar, no estio me derreter, pra na chuva dançar e andar junto. E o destino que se cumpriu, de sentir seu calor e ser tu. Santo amor é sagrado. Muito obrigada. Um grande abraço para todos. Irmã Júlia, muito obrigada pela sua contribuição, pelo seu dom compartilhado conosco. Música é sempre bom e essas duas músicas são lindas, né? O professor Bruno Petersen, que foi quem pensou, né, nesse encontro e idealizou esse momento, ele está também com a gente, nos ajudando, dando um feedback aqui. Ele disse que nós estamos aí girando em torno de 55 e 60 pessoas, chegamos a 60 pessoas que estão assistindo nesse momento com a gente. E irmã Júlia, ele disse aqui que no chat tem muita gente te elogiando, viu? Bacana. Bom, a gente segue com arte, a gente segue com uma aluna da filosofia, nossa querida, igualmente querida, Raquel Vilela, que vai nos brindar agora, então, com uma poesia. Bem-vinda, Raquel. Você tem que habilitar o seu microfone. Habilitei o microfone. Deixa eu ver quem tiver com o microfone ligado também, para desligar, para a gente não ter muita interferência. Obrigada. Primeiro, queria dar boa noite a todos, a toda a comunidade da FAGE. Gostaria muito de agradecer ao professor Bruno por ter lembrado do meu nome, a professora Graziella, por ter feito referência e me dar essa oportunidade. Eu me sinto extremamente honrada, lisonjeada de estar aqui nesse momento com vocês. Eu estou no interiorzinho de Minas, uma cidade que chama Queluzito, aqui bem pequenininho, sabe? E eu quero trazer um dia a comunidade da FAGE aqui. É um lugar bem gostoso e a gente um dia pode fazer um encontro aqui para todos nós. Tem espaço para todo mundo, tem coração muito grande. Essa música que a irmã Júlia acabou de contar, ela é muito especial para mim, Amor de Índio, porque ela tem um refrão que fala assim: abelha fazendo mel, vale o tempo que não voou. Eu acho que nesse momento que a gente está vivendo, a gente está fazendo um pouco de mel e deixando um pouco de voar, né? Depois, o que a gente vai fazer com esse mel que nós estamos fazendo, aí é uma outra etapa. Mas, realmente, a gente acaba fazendo muito mel com tudo isso que a gente está vivendo nesse momento. Eu tenho tido uma oportunidade ímpar de estar encontrando com a professora Cláudia, a professora Cida, em alguns encontros pela internet, para a gente escrever um pouco desse momento que a gente está passando.
E eu quero dizer para vocês que não é um momento fácil, não está sendo um momento fácil para mim, porque é um momento de muitas dúvidas. E dentro do âmbito científico, na medicina, está todo mundo perdido, ninguém sabe para que lado a gente, na verdade, deve estar andando. E lidando com uma realidade extremamente dura, que é a perda de pessoas queridas, e muitas vezes a gente não sabe como lidar com essa situação. Muita coisa aparece complicada, alguns desencontros de informação, então a gente tem sofrido muito. Mas a gente não tem perdido as esperanças, a gente tem segurado o coração em cima de que, nesse momento, nós estamos costurando muita coisa que lá na frente nós vamos saber como lidar com tudo isso. A Grazi, professora Grazi, eu queria agradecer por essa oportunidade, pediu para que eu lesse uma poesia para vocês. E eu tenho um livro que eu escrevi num momento de muita dificuldade na minha vida, que chama A Lua Tem Mesmo Suas Fases. Por quê? Porque foi um momento que eu vivi a perda da minha mãe, e foi um luto que eu vivi só depois de muito tempo que ela já havia ido embora. Eu acho que muita gente vive lutos diferentes na vida. Nesse momento que nós estamos vivendo, a gente às vezes vive lutos de pessoas que estão perdendo entes queridos, né? E também lutos próprios de perdas as mais variadas, né? Perdas as mais variadas. É tempo de perda e é tempo de ganho, porque nada vem sozinho nesse mundo, né? E aí eu fiquei pensando, o que é isso que a gente está vivendo? É como se a gente estivesse ouvindo uma sonata, ouvindo uma música, que ora desafina e ora ela afina. E aí eu lembrei desse poema meu, um poema bem simples, mas que eu acho que tenta refletir um pouco esse momento que a gente está passando. Chama Instrumento Musical. Fala assim: sou instrumento musical, piano, violino e violão. Sustento a combinação das notas, estudo o melhor tom. Se grave ou agudo, não importa, será ré maior se preciso. Sou afinado, mas tenho lá meus momentos em que é difícil manter a afinação. As cordas não respondem aos reparos, levo horas para voltar ao correto. Afino, desafino, mas não saio da sonata. Ela precisa existir. Deverá ser tocada com classe, com mãos faceiras, delicadamente. Toda sinfonia tem que ser tocada, reeditada e, se possível, ensaiada. Na falta do ensaio, é preciso saber improvisar. Mas a música, esta não pode parar. Durante a apresentação de uma melodia, é aconselhável sustentar as notas e encaixar no tom correto. Implorar para que o tempo possibilite um último acorde da nota. Sou instrumento musical. E sendo assim, ora desafino. Mas conto o ouvido daquele que me ouve, com a sua sensibilidade e poder de percepção. O importante é não abandonar a orquestra. E enquanto não estiver preparado para o solo, ser humilde e aceitar o comando da regência. Nunca se esgota o aprendizado. É assim. Ouço agora arritmada das batidas de meu coração, iniciando novo acorde, acorde para uma nova apresentação. É isso. Muito obrigada, professor Bruno, obrigada, professor Ela, obrigada, professor Geraldo, obrigada, professor Vitório, professor Elton, professora Zuleika, Francis, Mãe Júlia, olha, eu estou morrendo de saudade de vocês, morrendo de saudade. Vocês não imaginam o que a FAGE é na vida de cada um. Estava falando lá na UFMG outro dia desse, no encontro com os professores,
eles falaram, Raquel, do que você mais sente falta? Eu falei, da Fage. Da Fage? Você não sente falta daqui? Gente, meu coração realmente está pequenininho. Eu não vejo a hora de acabar para me voltar ao semestre e para poder ver. Eu tive que trancar a matéria porque de tanta coisa que está acontecendo. Mas estejam certos, estou aqui. Já entrei em contato com o Padre Godoy, já vou mandar mais cesta agora para o Padre Vitório. A gente vai costurando as coisas da forma como a gente pode. Contem sempre comigo. Sempre que vocês precisarem, é só me ligar que eu estarei aqui. Beijo enorme, vocês moram no coração. Obrigada, Raquel. Muito obrigada. Obrigada, Raquel, pela sua presença. Você sempre presente, né? Você já faz parte aí dessa família há muito tempo, né? Obrigada. Obrigada, obrigada. É uma honra para mim. Nós estamos loucos para voltar para ir para Queluzito, viu? Para fazer esse encontro que você está prometendo. Nós vamos todo mundo baixar aí. Muito bem, obrigada, lindo. Atualizando aqui, irmã Júlia, continua recebendo muitos elogios, muitos carinhos, seus colegas estão falando até no chat, Raquel também, viu? Nós estamos com 70 pessoas agora assistindo, compartilhando com a gente desse momento, e Raquel também, um monte de gente, Raquel, falando que está com saudade de você, que você é iluminada, e que bom que você está aqui com a gente, e elogiando a sua participação também, tá? Obrigada aí, né, a todos vocês. Bom, agora a gente vai ter um momento ainda descontraído, mais descontraído, né? Porque quando eu entrei em contato com a irmã Zuleika, né, para ela dar uma palavra para os seus alunos, né, da teologia, aí ela topou, mas ela falou assim, ah, mas eu não posso fazer uma coisinha antes, assim, de uma experiência que eu estou tendo nessa quarentena? E a gente falou, claro. Então, irmã Zuleika, a palavra é sua. Olá, pessoal. Boa noite para todos vocês. Bem, foi o seguinte. É que nós ficamos, eu e a Dulce, né, do segundo ano de teologia, ficamos muito sensibilizadas, né, pelo sofrimento de vocês nessa missão da cozinha. Então, hoje nós vamos lançar o nosso livro que se chama Cardápio Especial em Tempo de Pandemia. Vou apresentar aí os slides para vocês, né, para poder falar sobre como é esse grande livro. Bem, esse livro é em PDF, portanto, ele é completamente ecológico, né? Está aí, como vocês podem perceber. Também os coordenadores já estão mandando para você, então está já chegando aí no seu celular esse nosso livro. Ele foi patrocinado pela Congregação dos Sagrados Corações de Jesus e de Maria, por Paulinas, é claro, a Comunicação a Serviço da Vida, e por Lambari e Companhia, que é da família da Camila, e vocês têm aí, então, o telefone para poder ligar, né, para poder pedir os peixes. Nós vamos ter um sumário que é completamente com hiperlink para facilitar a sua vida na cozinha. Também temos toda a motivação que nos levou a fazer esse folheto. Também ele é muito prático e didático, né? Nós escolhemos as melhores receitas, né? Eu e a Dulce. Essas receitas são comprovadas, aprovadas e experimentadas, não por mim, é claro, pela Dulce, porque senão não teria credibilidade esse livro, é claro. Eu pedi também para as várias irmãs paulinas do Brasil, vocês vão encontrar receita da minha ex-geral, da minha ex-provincial aí, porque eu solicitei essas receitas, imediatamente elas telefonaram para mim perguntando, Zuleika, o que está acontecendo nesse tempo de pandemia? Mas depois eu esclareci e ficou tudo certo. Também ele tem uma figura didática, se você não sabe o que é berinjela, aí está a foto da berinjela para você, porque sabemos que temos muitos alunos estrangeiros.
Também nós recebemos muitas solicitações, eu e a Dulce, de como dobrar um lençol com elástico. Então, caros amigos, aí vai um anexo de como dobrar um lençol em elástico, que deu dica de mel para nós. Aí estão as organizadoras com todo o seu currículo e foto para poder adaptar ao Lattes, né? E todo padronizado conforme a CAPES. Então, está aí o nosso livro que nós vamos colocar, com certeza, também no nosso currículo Lattes, claro, né? Para a gente ter toda essa questão. Bem, vocês então, se precisar, essas receitas também foram de vários colegas de vocês, né? Então nós vamos ter o pão tradicional do Vitor, nós temos a mironga do Marcos, né? Que nos ofereceu o seu áudio com a mironga, nós temos também várias receitas da Dulce, temos também a panqueca do Ítalo, né? Está aí a panqueca do Ítalo para vocês. Então, são receitas também dos seus colegas, né? A mironga do Marcos é a receita da sua mãe, né? Que mandou para nós. E aí nós temos também, de novo, Lambari e Companhia, tem o telefone aí, é de Camila, conhecida, confiável. Ela leva o peixe até a sua casa, né? Melhor do que isso, só João 21, quando o próprio Jesus fez, né? Teve a pesca, limpou o peixe e fez o café lá para os meninos. Também nós esperamos, né, que cozinhar seja também um momento místico para vocês, né? Por isso, se você não entendeu por que você fez aquele curso opcional com o Francis sobre a gastronomia, agora você já está entendendo por que que é. Nós já estávamos antecipando esse momento aí para você. Também... É um momento que a gente sente de discernimento vocacional, né? Você pode escolher se você vai ser padre, se você vai ser religioso ou se você vai ser um masterchef, né? Aí tendo presente esse momento. Essa obra também, ela não é aberta, então se você quiser mandar a sua receita experimentada, comprovada, econômica, por favor, e fácil de fazer, você pode nos mandar que a gente acrescenta nesse livro interativo. Um outro elemento que também a gente estava pensando, eu e Dulce, depois de uma meditação tão profunda, é de pedir para o nosso digníssimo reitor, para o nosso coordenador da teologia, quem sabe também o coordenador da filosofia e nosso amigo Godoy, de colocar a sua experiência na cozinha como o estágio supervisionado, olha só que maravilha, né? Você vai poder fazer a cozinha e ainda completar as horas do estágio supervisionado, né? Nós vamos comprovar para o Godoy, com vários textos também de Santa Teresa, mas também comprovar que ele vai ter a melhor avaliação possível, porque nem precisamos de papel, olha que ecológico, é só ver se os membros da comunidade irão engordar ou não. Aí, olhando, ele vai poder fazer a avaliação, e quem sabe você também convide, né, o Godoy para estar aí. Então, se você concorda que nós devemos pedir para esse estágio supervisionado, por favor, curte aí o nosso canal e se inscreva, né, para a gente poder ver a continuidade desse momento especial. Mas nós também queremos agradecer, né, eu e a Dulce, né, agradecemos, esperamos que vocês possam apreciar esse nosso saborioso subsídio. Felizmente não sabemos os coordenadores da filosofia, mas mais tarde poderá chegar esse caderno para vocês. E agradecemos também a editora Conselho de Mãe, né, por acreditar nesse nosso trabalho. Muito obrigada, editora Conselho de Mãe, e também Lambari e Companhia. Bem, agora que nós fizemos nosso lançamento, os autógrafos a gente pode dar depois, vocês podem parabenizar a Dulce, porque sem a Dulce nada disso aconteceria, porque vocês sabem que eu sou péssima em cozinha, mas, né, nós fizemos toda a diagramação e etc. Mas agora chegou um momento sério, né, da gente conversar, já que eu estou aqui também para representar a teologia. Bem, eu vou ler porque senão...
eu não daria conta de falar assim, né? No primeiro momento que ela me pediu, eu disse, não, eu não daria conta, mas depois acabou me convencendo. Mas, em primeiro lugar, eu queria desejar que a gente dizer que nós estamos com muitas saudades, realmente. Saudades dos olhares de vocês, de aprovação ou não, da forma como se comporta na sala, dos lugares que vocês compõem, né, na sala de aula, das vozes de você. Eu morro de saudade da voz do Alonso. Ainda bem que hoje pude ouvir a voz do Alonso. Das festas da sexta-feira, do café maneiro com biscoito e pipoca dos Sagrados Coração, dos Camilianos, né? O Vitória nem mais está comendo pipoca, porque agora não tem mais a pipoca que vinha dos Sagrados Corações. A Valentina, direto do México, da Dulce, né, para colocar na pipoca, do lanche dos Vicentinos, dos Escolápios, até do estalo da Coca-Cola do Danilo, nós já estamos com saudades. Sem contar aquela baita coxinha que o Ramon come em sala de aula, né, que é assim um grande glamour, né, desse momento. Também os intervalos cheios de risadas da Alba, das suas loucuras, do bando de água que vocês tomam quando concordam ou discordam do argumento. E também sabemos que terrorismo presencial é melhor, muito melhor do que virtual, né? Nem se fala. Também desejamos apontar quatro elementos teológicos nesse momento, né, que nós estamos vivendo e dessa humanização das nossas relações. O primeiro, eu parto da frase de Atos dos Apóstolos, que diz: é necessário dar testemunho de tudo que vimos e ouvimos. Ver e ouvir é o que mais nós fazemos nesse tempo, mas é dar testemunho da nossa experiência com Deus, com a Trindade, e de apresentar tudo que nos rodeia a Deus. Todos desejam uma mudança nessa pandemia, e às vezes podemos pensar que é um ato mágico, mas não é um ato mágico. Isso não vai acontecer assim como uma mágica. Mas penso que cabe a cada um de nós, né, fazer essa pergunta. Como eu, Zuleika, como eu, Vitório, como eu, Ítalo, como eu, Dulce, como eu, Ramon, como eu, Marina, como eu, Celina, desejo ser depois da pandemia. Ou seja, o que devo mudar em mim mesmo nesse momento após essa experiência? A segunda também parte de uma frase de Paulo, que amo muito, que diz: se o irmão é honrado, todo o corpo é honrado e sente alegria. Mas se o irmão sofre, todo o corpo sofre com ele. Que diz respeito às nossas relações comunitárias e sociais. Nesse sentido, devemos partir do princípio que o próximo é todo aquele que precisa de nós, que precisa da nossa ajuda. Quem vive em comunidade, próximo e próxima, são nossos irmãos e nossas irmãs. Também ajudando na limpeza, na cozinha, é estar atento às suas preocupações, seus momentos de angústia, de tristeza, mas também de alegria. Quando a gente está surtando também, perceber tudo isso. Também ter paciência, né, e a consciência de que as pessoas que vivem conosco, eles têm direito, né, de um dia murmurar, né, de se estressar, de andar de pijama na casa, de sorrir com tudo, de chorar, medo da morte também. Outros que reafirmam a sua entrega a Deus nesse momento. De um surto de limpeza, né, a gente acaba limpando a casa inteira, né, e não sabe por quê, pintando tudo, pinta a cama, pinta tudo, né, porque é esse momento que nós temos. Ter presente também que o outro é o próximo que necessita da nossa ajuda, né? Os pobres, os necessitados, os jovens que vivem esse momento desesperados, os padres também jovens que moram sozinhos, as irmãs de clausura que também estão passando tantas necessidades. Bem, a FAGE faz várias campanhas e aí a gente pode ajudar. A CRB também faz a campanha com os indígenas na Amazônia. A Arquidiocese também faz. Então, não falta oportunidade da gente ajudar. Acho que outra questão seria a estudiosidade, ou seja, aprender de tudo e de todos. E aí nos perguntar como dar uma resposta teológica nesse momento, nessa realidade. Como sermos, né, teólogos honestos com a teologia e comprometidos também com a ética social, com a ecologia integral, com os desafios que emergem da realidade.
como aprender de tudo isso e também de avaliar a imagem que nós cultivamos de Deus. E, por fim, também um aspecto pastoral. Nesse momento de pandemia, a gente percebe que é um desvelar, né, praticamente de todos os nossos fracassos e fragilidades também na ação evangelizadora. Também desvelar, né, as coisas belas que existem aí. Mas a pergunta, acredito que nós podemos fazer, é quais são e quais serão os desafios da pastoral que percebo e como responder a esses desafios, tendo presente a centralidade da palavra. Penso que mais do que nunca surge a necessidade de aprofundarmos o que diz a Verbum Domini sobre a palavra de Deus ser a seiva, o eixo central da nossa ação evangelizadora numa realidade sofrida, com mais desigualdade social, com o desemprego desenfreado, com os desafios da urbanidade, ecológicos e de tantos outros, de pessoas afetivamente destruídas pela perda dos seus parentes, da não possibilidade de ter passado pelo processo também de luto. Mas não somente de elencar os problemas, mas de refletir essa realidade à luz da palavra de Deus, sendo assim sinais de esperança e exercer nossa profecia nessa experiência concreta do mistério pascal. Penso que o momento propício para pensarmos nisso é agora, a véspera do Pentecostes, porque somos facilitados por esse momento que não há claridade sobre o futuro, e assim nos debruçar sobre a imprevisibilidade do Espírito e nos deixar conduzir por ele. Esse sopro de vida que sopra onde quer, mas que também habita em nossos corações, nos tornando irmãos e irmãs e nos renovando toda a criação dia após dia. Que possamos ter a coragem de nos deixar conduzir por o Espírito e também nos deixar amar por Deus, que nos ama escandalosamente, gratuitamente, e assim também termos a coragem de ouvi-lo e saber qual é o sonho que Deus tem para cada um e cada uma de nós nesse tempo. Então, se cuidem, fiquem em casa, pois vocês são muito preciosos para nós. Um beijo imenso no coração de vocês, um grande abraço, e espero a gente poder se encontrar logo, logo. Tchau, muito obrigada, viu? E divulgue, por favor, o nosso livro, né, nesse lançamento tão especial desse dia. Irmã Zuleika, deixa eu só te dizer que eu acho que teve um problema aqui. Não sei o que foi, depois eu vejo. Então, obrigada, irmã Zuleika, pela sua participação. Você bombou no chat. Nós temos 80 pessoas assistindo agora. Muitos comentários dizendo que você é uma irmã que sabe vender o peixe. Ainda bem, o Surek disse que sou tão amada, que até as esposas do Cordeiro sente ciúmes. Muita gente comentando que o Padre Elton vai ter que compartilhar a receita do pão de queijo. Ah. Olha, muitos comentários dizendo que você é ótima, que está todo mundo morrendo de saudades. E adoraram esse livro, estão sugerindo como atividade complementar, como estágio revisionado mesmo. Enfim, tem milhões de comentários lá. Não sei quem diz que esse livro é ótimo, o Hélio Gasda, não sei por quê. Deve entender. Muito obrigada, irmã Zuleika, sucesso mesmo, bacana demais. Bom, agora eu passo a palavra para o Padre Elton, que também vai dar essa palavra aí para a gente agora. Por favor, Padre. Então, boa noite a todos e todas. Para mim é uma alegria estar aqui junto com vocês nesse momento, nessa sexta-feira à noite tão boa de encontrar pessoas que a gente gosta tanto, rever mesmo à distância, de forma virtual, como se fosse assim algo no mundo das ideias de Platão. E vocês sabem que esse tempo nosso é um tempo muito bom para lembrar de Platão, porque para Platão a filosofia começa com espanto,
Então, quando você se espanta de algo, diante de alguma coisa, você começa a filosofar. Se tudo está normal, está comum, nada acontece. Mas quando você se espanta, você olha e diz, o que está acontecendo? Então, ali começa a filosofia. E vejam vocês que isso acontece conosco todo dia, não é? Eu, por exemplo, quando saio na rua, não sei vocês, para fazer compras, e vejo as pessoas com máscaras, todas caminhando distantes umas das outras, parece como se fosse num filme. Então, eu me espanto como se estivesse dentro de um filme. E aí eu me lembrava de Platão, e ele dava 4 dicas para enfrentar tempos nos quais nós nos espantamos das coisas. Então, eu passo para vocês, espero que essa oportunidade filosófica de se espantar diante da realidade possa dar bons frutos. A primeira é a seguinte, diante de situações assim diferentes, é importante caminhar lenta e constantemente. Então, não adianta fazer as coisas muito rápido. Vamos lentamente, como quem sai da caverna subindo uma subida difícil, mas constante. Não se pode parar, porque o perigo, quando se para, é querer voltar àquilo que é normal, porque o espanto nos desloca. Lento e constante. A segunda dica de Platão é ter paciência e criatividade. Diante do espanto, daquilo que é diferente, nós não sabemos e não entendemos, então precisamos ter paciência, primeiro com nós mesmos, depois com os outros. E diante dessa paciência, nos encontros, no dia a dia, ter criatividade, buscar soluções diferentes, fazer coisas que nós não sabíamos, aprender, por exemplo, a cozinhar. Eu tenho me tornado, como a Grisela falou, especialista em pão de queijo. Olha que coisa boa, não é? Então, é assim, esse tempo. Depois, a terceira dica é ter bom humor. Fazer as coisas com bom humor. Vocês sabem que na FAGE nós temos especialmente o professor Surek e o professor Konings, que são especialistas em bom humor, com piadas, dicas. Então, tentar olhar a vida com alegria, uma brincadeira, uma piada, algo que faça rir e, por isso mesmo, tornar as coisas mais leves. E, finalmente, para Platão, diante do espanto da realidade, era muito importante voltar para a caverna, entrar ali e ajudar as outras pessoas a viverem aquela realidade. Eu penso que, hoje em dia, para nós podíamos voltar para a cidade e tentar enfrentar os desafios que nós encontramos para fazer do nosso mundo um mundo melhor, da nossa cidade uma cidade melhor, da nossa vida uma vida melhor. Diante de momentos de muita fragmentação, como nós estamos vendo na política, a filosofia do espanto, desse querer fazer algo diferente com paciência, criatividade, tranquilidade e bom humor, pode nos ajudar a enfrentar os desafios, seja da pandemia, seja da política, seja do dia a dia, que nos ajuda a sermos pessoas que fazem amizade com a sabedoria. E aí a gente vai estar sendo filósofo. Então, como na FAGE praticamente todos nós estudamos um pouco de filosofia, essa amizade hoje pode passar por esses caminhos que Platão nos ajuda, nos ensina diante dos espantos da vida. Paciência e criatividade, lentidão e constância, bom humor e enfrentar os desafios com muita atenção aos outros. Então, acredito que essa fica a mensagem para todos da filosofia e para toda a FAGE, que nós possamos continuar com esses olhos abertos, nos espantando com as realidades e, por isso mesmo, agindo para fazer desse nosso mundo um mundo melhor hoje e sempre. Muito obrigado a todos vocês pela presença na nossa vida. Obrigada, Padre. Muito importante a sua fala, a sua contribuição, a sua reflexão. Te dou um retorno aqui no chat, pessoal, também muita gente dizendo que está com muitas saudades. Alguém disse que está com saudade de jogar Totó, que você é o parceiro de Totó. Outra pessoa disse que você lembra muito o Padre Libânio, quando está falando assim também. E todo mundo com saudade de você.
viu? Obrigada pela sua presença. Bom, a gente continua agora com mais um momento musical. Padre Francis Silvestrini, nosso artista jesuíta, né, inspirado, que tem tantas músicas bonitas, que tem uma presença também que aquece o nosso coração com a arte. Padre Francis, por favor, a palavra é sua. Obrigado, Graziella. Boa noite a todos vocês que estão conosco nessa Conexão Fage. E eu escolhi cantar para vocês uma composição minha chamada Lua Cheia, e foi uma composição que eu fiz justamente para cantar e colocar em linguagem poética a relação que nós temos com os amigos e amigas que estão longe de nós, que estão distantes. E justamente para pensar sobre isso, eu pensei na relação entre a Terra e a Lua, que estão numa certa distância, mas estão em relação. A Raquel já falou da Lua, que tem suas fases. E essa música, então, vai cantar a Lua Cheia, como essa amizade que vai iluminando a nossa vida. De comparar a amizade, sem com isso sua força perder. Se ela é silêncio que fala, é também distante presença. Olho para o céu e vejo a resposta. Amizade, teu nome é lua. Lua cheia ilumina minha noite. Tua presença afasta o meu medo. Contigo enxergo tão claro, os caminhos parecem tão certos. Olho para ti e vejo a resposta. Ó luar, me ensinas a amar. Como a gravidade que aproxima os dois corações, e entre eles não há mais segredos. Tua luz revela quem são. Olho para nós e vejo a resposta. Ser feliz, só comunhão. Lua cheia ilumina minha noite. Tua presença afasta o meu medo. Contigo enxergo tão claro, os caminhos parecem tão certos. Olho para ti e vejo a resposta. Ó luar, me ensinas a amar. Grande abraço a todos vocês, amigos e amigas, distantes e tão perto, próximos do coração. Querido Padre Francis, muito obrigada pela sua música, pela sua presença.
iluminada, né? Com essa luz da lua cheia aí que veio tocar o nosso coração. E muita gente também comentando, que voz é essa? Que voz linda, que música linda. Parabéns e muito obrigada aí pela sua presença conosco. Bom, a gente está chegando ao final do nosso encontro, né? A gente agora vai passar a palavra para o padre Geraldo e eu estou checando aqui, até o momento, se alguém tiver alguma pergunta, algum comentário, assim, quiser, coloca aí no chat que a gente vai, com a ajuda do professor Bruno aqui, a gente vai... Não teve nenhuma pergunta, só elogios. Tá ótimo, né? Que bom, só elogios. Olha, e muitos elogios, muitos elogios. Quantas pessoas estão aí? A gente tem agora, Bruno, coloca aqui para a gente. Vocês dizendo que todo mundo adorou, muitos comentários também, assim, engraçadinhos, né? O pessoal comentando uma coisa ou outra, fazendo alguma piada. Que bom, né, gente? É muito bom a gente ter esse bom humor, apesar desse quadro tão triste, né? Que nos rodeia, esse cenário de tanta tristeza, né? A gente não pode se esquecer, muitos irmãos nossos estão sendo diretamente afetados por essa pandemia, né? E a gente realmente é sensível a isso. Então, a gente está aqui, graças a Deus, estamos aqui, mas a gente não se afasta desse momento, né? Dessa dor, desse sofrimento que está atingindo tantos irmãos aqui no Brasil, perto de nós, no mundo inteiro, né? Mas temos aqui, segundo o Bruno, então, nenhuma pergunta. Temos 62 pessoas. A comunidade está muito animada, o pessoal está postando muita coisa. Querem saber quando é o próximo encontro, viu? Então, deu certo mesmo essa iniciativa. Vamos pensar, vamos fazer sim, com certeza a gente avisa aí. Padre Geraldo, eu passo então a palavra para você. Então, mais uma vez, eu queria agradecer aos que participaram, tanto assim, os que estão aqui, né, que cantaram, que trouxeram sua poesia, né, o seu bom humor, a sua reflexão profunda de tantas maneiras. Acho que foi um momento muito agradável, acho que a gente nem viu passar. E assim, né, quando a coisa é boa, a gente não vê passar o tempo, né? Então, eu queria agradecer de coração a Francis, a Júlia, né, o Padre Elton, a Raquel, a Zuleika, a Vitória, a Graziella, o professor Bruno, né, que também está aí por trás aí ajudando também o Guilherme, né, que a gente não está vendo, mas que está aí ajudando do ponto de vista técnico para que a gente pudesse ter esse momento de conexão, né? Acho que foi muito bacana. Eu queria, assim, dizer algumas coisas, assim, breves, né? Como mais ou menos vocês estão acompanhando aí, em princípio, né, esse semestre nós não vamos ter nenhuma atividade presencial, vamos continuar com atividades remotas, né, aulas remotas e todas as atividades da faculdade, de ensino, aprendizado, tudo vai ser nesse sistema remoto. A gente espera concluir o nosso calendário dentro do prazo, graças a Deus tivemos muita sorte e muita ajuda, né, dos nossos pessoal do corpo técnico administrativo, que muito contribuiu para que as atividades pudessem acontecer, né, sem que a gente perdesse nenhum dia de aula. Então isso foi muito bacana, né? A gente queria, assim, de coração agradecer, né, sobretudo o pessoal aí da TI, pessoal das secretarias, pessoal também da administração e certamente, né, os nossos professores, professoras, a gente tem conversado muito, né? Nunca tivemos tantas reuniões. E a gente também quer agradecer a vocês, alunos, né, alunas, né? Porque, de fato, é um aprendizado para vocês, é um aprendizado para nós, né? A gente não estava preparado para trabalhar nesse sistema, nem do ponto de vista tecnológico, nem do ponto de vista também didático, pedagógico. Então, a gente está aprendendo.
A gente agradece muito a paciência de vocês todos, né? E a gente espera que a gente possa, com isso, né, ir aperfeiçoando para que essa atividade fim, né, que é a missão da FAGE, que é formar, né, aquilo que eu disse um pouquinho no começo do ano, né, é o caminho da sabedoria, como o Padre Alto lembrou tão bem aqui agora, né, que é o percurso próprio da filosofia, o amigo da sabedoria, o filósofo, a filósofa, né, são os amigos da sabedoria. E, do ponto de vista teológico, né, aqueles que, vamos dizer assim, querem compreender aquilo que crer, né, e oferecer uma palavra de esperança para todos aqueles que acreditam e que não acreditam, né. Então, acho que nós temos uma missão muito importante e a gente, como eu dizia no começo, a gente gostaria que essa missão pudesse extrapolar, né, ecoar através de vocês, sobretudo junto, né, das famílias de vocês, que precisam muito, né, de um apoio, de uma palavra que estimule, que anime, que possa encorajar, dar esperança, né, consolar, né? Então, certamente, quem é amigo da sabedoria e quem compreende aquilo que crê, vai certamente oferecer, né, uma palavra que é uma palavra que faz a diferença. Então, era isso que eu queria, assim, pedir a vocês, né, que vocês possam continuar no meio de vocês, sobretudo, né, das famílias e, os, como o Padre Francis acabou de cantar, né, os amigos que estão perto, que estão longe, com os quais nós estamos nos comunicando de tantas maneiras, que vocês possam oferecer, né, isso que vocês estão recebendo e que esse tempo, né, possa nos preparar, como a Raquel falou tão bonito, né, para a gente produzir um mel muito melhor, né, um mel que dá sabor à vida. Então, com isso eu queria dizer a todos e a todas uma boa noite e, se vocês gostaram, a gente, quem sabe, vai fazer de novo, né? Obrigado, Graziella, também, por ter animado. Obrigado, professor Bruno, também, por ter preparado, né, ajudado a gente a fazer esse momento. Então, boa noite a todos e todas. Alguém gostaria de falar alguma coisa para finalizar? Fica à vontade. Eu gostaria já de marcar o próximo encontro aqui em Queluzita. Bom, Grazi, vamos vir para cá. Bora. Vamos lá, só marcar. O coração aqui é grande. Então tá, joia. Obrigada, viu, gente? Obrigada mesmo. Eu fico emocionada de ver a comunidade da FAGE assim, reunida, cada um trazendo uma mensagem diferente. A UFMG está parada. Nós não tivemos oportunidade, não tivemos nenhuma aula. Eu estou parada, eu dei duas aulas só da minha disciplina e não dei mais aula nenhuma. Então, assim, eu vejo a FAGE, né, continuando assim, de uma forma maravilhosa, atendendo todos os alunos e nós estamos vivenciando, né, uma realidade que nós não esperávamos, vivendo de cabeça erguida, né, encontrando espaços e soluções, isso é maravilhoso, né? Talvez a UFMG esteja encontrando agora realmente com a realidade, então, aí agora as coisas saem um pouco atrasadas, mas a gente tem que compreender também que é uma instituição diferente, né, que vive muitas realidades dentro de uma única realidade, mas eu gostaria de dizer para vocês que eu tenho tanto orgulho de fazer parte do corpo discente da FAGE, de aprender tanto com vocês, sabe, de levar tanto de vocês para fora, eu tenho muito orgulho disso, de cada um de vocês, agradeço de oportunidade que vocês sempre me dão de estar participando, obrigada, Graziella, obrigada, professor Elton, Francis, Júlia, professor Vitório, nossa, o nosso querido, né, padre Geraldo, Zuleika, que sempre nos traz tanta coisa boa. Eu não tenho palavras para agradecer vocês e dizer o quanto vocês são importantes no sustento,
real da nossa sociedade. A gente precisa de pessoas como vocês para sustentar a nossa sociedade. Muito obrigada, viu, gente, por tudo que vocês fazem pelo mundo, né? Pelo nosso mundo. Obrigada, de coração. Obrigada a você, Raquel. Alguém mais antes da gente encerrar? Então tá bom, gente. Muito obrigada pela participação de vocês que estão na tela. Obrigada pela participação que você, né, de cada um que assistiu e que também participou com a gente. E ficamos por aqui com saudades, mas torcendo para em breve a gente se encontrar de novo, tá bom? Uma boa noite para todo mundo, bom fim de semana. Que o mundo fique em paz e, se possível, continue em casa, tá bom? Até mais, tchau!